Olá, sou Pedro Paulo Pacheco e esse é mais um Diário do Projeto. Nós fizemos um vídeo nessa obra logo que a gente começou a terraplanagem. A gente fez um corte nesse terreno. Ele era totalmente rampado para a gente fazer esse corte, ter a garagem nesse espaço e chegar lá em cima no nível natural do terreno. Quanto menos a gente movimentar o terreno, quanto menos a gente transformar ele num terreno artificial, é melhor. Nesse caso, não teve muito, mas a gente retirou o terreno. A gente tirou terra daqui para nivelar a parte de cima e daí sim, lá em cima, o perfil natural do terreno. Toda essa parte de baixo foi concretada ontem. É a parte de laje maciça da garagem. Ela tem um apoio, que é um pilar cilíndrico, e toda essa laje vai servir para o terraço que fica no dormitório em cima e garagem nesse espaço. Para fazer tudo isso, a gente precisou fazer as formas. Essas estruturas que a gente está vendo todas aqui, juntamente com todas as mesas de obra, são necessárias para que a gente possa ter exatamente a marcação de cada eixo, de cada viga, de cada pilar. Da mesma forma que os antigos romanos faziam, a gente faz ainda hoje. Essas marcações que começam por ordem alfabética, vindo de A até lá no fundo, passando por todas aqui como K, J, I, H, G, F. Então todas essas vigas estão marcadas nessa faixa, né, de madeira que está atrás de mim, para que a gente possa ter todas as amarrações com todos os pilares e todas as esperas. Parte de dentro a gente coloca hoje esperas metálicas, mas a parte de fora a gente ainda faz ela com toras de eucalipto tratado para que a gente possa ter um máximo de flexibilidade e elas duram desde o início da obra até o final, podendo ser reaproveitadas depois em uma outra obra ou para qualquer outra coisa. As formas que a gente utiliza aqui, existem dois tipos. Essa que é o pinus, que é a mais tradicional, que a gente está sempre acostumado em ver todas as obras, é uma chapa de madeira lisa, ela é basicamente a madeira crua que a gente coloca, faz a forma e enche de concreto. A outra em cima, a preta que vocês estão vendo, é a resinada. Essa serve para a gente poder ter aquele cimento polido, aquela cara de cimento totalmente reto, lisinho, para não fazer o cimento queimado falso, e sim ter o cimento verdadeiro. Para isso que a gente precisa dessa forma, para ter essa laje maciça de concreto, totalmente, com 30 centímetros, e aqui a gente está fazendo ela de 1,20 m de largura deitada, para que a gente possa ter depois, quando ela desenformar, aquele concreto lindo, lisinho, maravilhoso, que depois a gente vai passar só impermeabilizante para poder ficar no natural. Esse pedaço da garagem que está aqui é um pedaço que a gente vai utilizar do terreno para poder fazer o talude, que é aquela parte rampada do gramado que vai subir até lá em cima no terraço. Lá no fundo a gente tem o vão da escada, que vai dar acesso interno para dentro da casa. E essa parte aqui de tijolo, a gente faz um muro de arrimo para aterrar, porque só essa parte da garagem é que a gente vai utilizar realmente como um cômodo. Toda essa parte vai ficar exposta, ela vai receber depois um revestimento de pedra natural, mas a parte de baixo, que não vai ficar exposta, que vai receber a terra, nós colocamos essa manta. Essa manta impermeabilizante, ela vai servir para sustentar também a parede que já está sendo construída aqui e não passar umidade nenhuma para essa parte que é estrutural. Embora do lado de dentro a gente não tenha cômodo nenhum, essa manta é totalmente necessária para que essa infiltração não suba até o terraço lá de cima de toda a casa. Toda essa parte rampada, ela vai ser depois completada, recheada, para a gente poder fazer todo esse talude do terreno. E aqui é a entrada de veículos, ela está exatamente no nível da rua, com apenas 15 centímetros de desnível para a água não entrar. Então nós não temos uma casa com subsolo, nós temos uma casa com dois lances. A parte de cima, como a gente está numa esquina, a parte de cima ela fica na altura do nível daquela rua lateral. E a garagem fica na altura do nível dessa rua aqui. Esse lote é comprido, um lote grande de 1.000 m². E essa casa é uma casa térrea, mas mesmo assim uma casa muito confortável, aproximadamente 380 m², quase 400, com as partes sociais. E toda essa parte rampada aqui da lateral é que a gente vai ter esse jardim taludado para também um segundo acesso que possa ser dessa rua até a parte de cima da casa. Agora a gente consegue ver exatamente o desnível desse terreno. Ali em cima, onde eles estão trabalhando, já começa a subir o que a gente chama de pavimento térreo. Esse aqui é o pavimento inferior da casa. Toda essa parte foi pensada para que a gente possa aproveitar o máximo possível da rua lateral e o terraço com a vista
completa do pôr do sol aqui do condomínio. Como o condomínio ele é totalmente em desnível, a gente tem uma topografia muito acentuada, a casa que está na frente desse lote, ela é mais baixa do que essa casa. Então nós fizemos essa questão para poder levantar o projeto e ele pudesse ter essa vista totalmente privilegiada desse terreno aqui. Agora a obra está crescendo, está evoluindo e a gente começa a ver todas as estruturas e a arquitetura tomando forma. Espero que vocês tenham gostado, curtem, compartilhem e até o próximo vídeo.